Fala aí galera, Bruto Fera, que novamente trazendo mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje, galera, testando a beta aqui do Dragon Ball Legends aí, o novo jogo pra celular Android e iOS da Bandai, né? Como vocês podem ver, eu tô aqui na tela inicial Cryware aí. É a beta, galera, é a beta que a gente fez registro há um tempo atrás, certo? Então vamos aqui, eu já fiz o download. Pra quem for pra jogar o jogo, ele tá dando muito erro na hora de conectar pra fazer o download no começo, mas você tem que ir tentando, né, porque é muita gente no servidor, então ele tá dando erro, mas aí você vai tentando que uma hora você vai conseguir fazer o download. E vamos aqui, vamos iniciar aqui e mostrar pra vocês, olha lá, comunicação, erro. Ele fica dando esse erro, e você tem que ir tentando. Agora ele não está conectando no servidor para jogar. Olha lá, agora foi. É só você ir tentando. Ele vai dar esse erro no começo para você baixar os dados do jogo. Você vai tentando. Um amigo meu da minha guilda, do Naruto Boruto, ele tava jogando, né? Aí eu falei para ele que tava dando erro. Ele falou, não, vai tentando que comigo aconteceu a mesma coisa e vai funcionar. Então vamos aqui, galera. Vamos experimentar aqui e ver como é que o jogo é. Ó, tá bem legal os gráficos do jogo. Broly, Kakarot. Tchum. E vamos lá, sweep down pra cima, aí pra cá, um lado e pro outro, certo? Então tá para o ataque. Tá. Ah, tá legal, galera. Tá bem legal. Poder. Aqui, vamos lá, vamos ver certinho. Então, Arts Card, use Ki, beleza. Max Out Key, beleza. Então, aqui ele recarrega o Ki, ó, que aí são as cartas que você vai utilizar, que vai, olha lá, essa aqui ele faz uma coisa, ó, é um combo, essa daqui é outro tipo de combo, ó, combina com essa, ah, você usa as duas, utiliza as duas junto, ó, nossa, que legal, velho, beleza, energia, né, básico, mostrando aqui. Então, beleza, vamos clicar aqui. Aqui é a ult, né? Vamos dizer que é o especial dele. Então, nossa, galera, tá bem legal. Bem legal. Eu creio que a hora que sair a versão completa desse jogo vai tá picolino, mano. Ó, uma ceninha, né? Do desenho mesmo. O desenho, nossa, tá bem bonita a cena, hein? Olha que legal. Tá sem som, galera, porque eu não consigo gravar o som interno do jogo, né? Porque no Android é bem complicado. E também pode ter música, alguma coisa, e dá problema de direitos autorais. Mas aí, ó, vocês podem ver que tá legalzinho. Ah, tá, dá pra virar de lado a tela. Olha que legal. Nossa, que da hora, velho. Caramba, cara, eles capricharam nesse jogo, hein? Eles capricharam. Nossa, que luta, velho. Nossa, que da hora, mano. Dragon Ball Legends. Skip the movie, yes. Vamos já pra gente ver o quebra-pau. Beleza, vamos skipar aqui, que é a explicação, né? Aquele lenga-lenga. E vamos mostrar mais um pouco, mais uma parte pra vocês.
Certo, vamos lá. Beleza, continuamos. Eu tive que dar uma paradinha aqui por problemas técnicos, mas vamos lá. Então, existe 4 tipos de cartas. Certo. A Green Greaves Effects, a verde. Vamos ver o que ela faz. Ah, tá. Ela dá um aumento no ataque. Aqui é pra bater, né? A vermelha é pra bater. Ah, você combina. Ah, tá. Você pode combinar, tipo, 3 cartas. Aí no final ele vai usar o poder. Quer ver, ó? Nossa, legal, velho. Legal. Então... Nossa, tá bem legal esse jogo, velho. Vamos lá, vamos usar. Ah, tá. Quando se colide... Ah, tá. E você clica pra ele pegar a barrinha maior. Olha isso, galera. Tá muito bonito. Sinceramente, tá muito bonito o jogo. Aí a gente troca para outro personagem. Element Fox, vamos Element. Ah, tá. Vamos carregar o Ki. Beleza. Agora vamos lá, então. A gente usa esse. Já ganhamos, então nem precisou. Nossa, cara, tá muito lindo esse jogo. Tá muito bonito mesmo, velho. E ele tá rodando suave, velho. Suave, macio. Não tá nem travando o celular, cara. Nossa, esse jogo eu vou fazer questão, velho. Vai ser mais um jogo adicionado aqui na minha lista pra jogar esse jogo quando sair a versão normal, cara. Aqui é só conversa, vamos dar um skip. E vou mostrar aqui a tela inicial para vocês, New West Chapter, né? Aqui é para fazer as missões, lá, Start Battle. Yes, vamos fazer mais uma coisinha aqui, para o vídeo não ficar muito grande, mas conseguir mostrar uma quantidadezinha boa para vocês. Aqui eles ficam conversando, a gente vai cortar e vamos direto para o quebra-pau. Lembrando que se não for inscrito, inscreva-se no canal, deixa o like, o favorito e compartilhe nas redes sociais aí para ajudar o canal. Mas foca no likezinho aí pra ajudar o canal, galera. Não custa nada, é só descer aí debaixo do vídeo e clicar naquele joinha lá que ajuda muito o canal. Então, espera aí. Opa. Ah, tá. Ah, você consegue escapar. Vamos lá. Eles ainda estão ensinando, né, basicamente. Elite, beleza. Ah. E vamos lá, vamos clicando. Vamos lá. Olha que cena, galera. Nossa, tá muito lindo, velho. Vamos lá, o que a gente precisa fazer? Ah, tá, as esferas. Beleza, nossa, cara, tá muito lindo esse jogo. Ó, o Rising Rush. Nossa senhora. Olha que bonito, galera. A combinação de todos os personagens, velho. Nossa senhora. Nossa, velho, tá... Olha, esse jogo tá sem comentários, velho. Que isso, mano. Bandai, você... Nossa senhora, você destruiu o Bandai. Sinceramente, você... Você acabou com o meu coração, Bandai. Nossa senhora. Você pegou meu coração e moeu ele, mano. Meu Deus, que jogo lindo, mano. Lindo, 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 velho. Nossa senhora. Sem comentário, galera. Vocês estão vendo aqui, velho. Nossa, o que eu tô jogando, eu tô de cara, velho. É um jogo simplesmente diferente de tudo que você já jogou, velho. No Dragon Ball, cara. Ligado? A luta, a movimentação,
os golpes, nossa, as animações, tá tudo lindo, mano. Tudo lindo. Try your skill, beleza. Vamos lá então. Nossa, aí já matei o bonequinho. Beleza, então vamos lá. Não dá pra combinar com esse outro. Vamos lutar aqui. Vamos. Vamos lá. Isso. Beleza, então vamos. Já finalizamos aqui. Vem o próximo. Nossa senhora, já acertei uma puta. Nossa, que... olha isso, velho. Nossa, que jogo, velho. Então é isso aí, pessoal. Espero ter curtido, espero ter gostado. Até se esse beta continuar ainda, eu vou estar trazendo pra vocês o beta. Eu vou continuar trazendo mais vídeos aí. Então fique de olho aí no canal. Mas eu espero que vocês tenham curtido, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, o favorito, de se inscrever no canal. Um abraço e valeu!